Engate. Ombro do aluno e perneira. Ok, põe a mão aqui. Ok. Chamamento trapézio. Ok. Esticador da asa e cabo de pino. Ok. Capacete e calçado. Ok. Fica em pé. Cabeça para trás da barra. Fica em pé. Valeu, Nilton. Obrigado. Tem a decolagem? Cara, bom voo. Só pode voar 400 por dia? É. Alexandre? Tô te esperando lá na grama, valeu? Chave do carro tá contigo, não tá? Valeu. Obrigado. Não esquece a bolsa, hein? Pode decolar em cima, ó. Para o pente! Ficou lá em cima, hein? Bom voo! Tá pronto? Tô pronto. Vou contar um, dois, três, lá você corre, tá bom? Tá? Não pode parar de correr na rampa, nem pular, tá? Tá bom. Senão a gente não vai entrar em voo. Só pra entrar. Tá? Olha pra cima, não esquece o chão. Se concentra, tá bom? Vamos começar. Peraí que tem um parapente pra sair da frente. Um, dois, três, quatro. Isso aí, galera. Estamos aqui. Aqui a 30, 40 km por hora. Só isso, né? É. Você tá ouvindo o barulho do vento movido. Tá 100 por hora. Não tá não. Devagarinho. Thank you.
Asa Delta não, ter... é... não é tipo manobrando o que você quiser, você tem que seguir o rei. Não, não, não. Você vai pra onde você quiser, claro. Ah, não. Você vai pra onde você quiser. A vista é muito bonita, né? Esse é o Johnny de São Paulo.